Que isso, eu fui banido, velho. Que merda é essa, cara? Eu quero, mano. Você deve falar seu comigo? Estuvo este. É, meu carro, irmão. Você deve gostar de meu carro? Vale, levanta a mão, que tal? Calma, irmão. Não é meu carro, irmão. Pode pegar para vocês, tranquilo. Eu não assumo esse BO. Tranquilo. Ah, pensava que era tuyo, es que se lo han robado a um companheiro. Ou era, me lo había robado tú. Tranquilo. Pode pegar para vocês, irmão. Não vale, é meu carro. Tiene trabajo o algo? Quiere trabajar para mim? Yo quiero trabajar, irmão. Vocês têm algum trabalho para mim? Não entendo. É o que, irmão? Que se quiere trabajar para mim, tienes que ser preguntar por Capi. Que isso, irmão? Vocês têm algum preconceito? Que isso, véi? Que viagem é essa, véi? Caralho, isso foi pesado, hein? Acho que eu vou botar no vídeo essa porra, véi. Até luego! Puta que pariu, hein? Deu até um cortezinho, guys, que o cara meteu um ali que não tem como, véi. Ah, ele tá me olhando ali, mas que esse cara tá querendo ainda mais, véi? Vou repetir, porque tenta roubar o coche, que não é tuyo. Não, tô vendo se está muito certo ou trancado, entende? Cagão! Quero que me baje e te pegue um tiro. Não, é polícia, é polícia! Tenta roubar o coche. Aí, polícia! Polícia! Jamais. Não é polícia, irmão! Isso é MS, irmão! Este calma, senhor está tentando roubar esse coche. Mentira. Desse homem, jamais. Chamo a polícia, eles lo digo, hein? Sim, a polícia é muito tranquila. Este homem está desmaiado há tempo. Algum tu tempo. Tu eres um supervisor, que coño haces aí? Sim, esse homem que acabasse de sair era muito. Tem uma arma muito grande. E alguém vai levar uma hostia. Olá? Pronto. Que te vai pegar a MS, louco. Me encuentro um pouco mal. ¿Me puedes dar agua o comida? ¿O las dos cosas? Porque es que acabo de morir hace nada y no tengo una mierda. O cara tiene una Ferrari y no pero, tiene nada ¿y cómo comida? Puede usted...? Ah, vale. ¿Vio? ¿Ustedes son una mumia? ¿Alguna cosa, hermano? ¿Te puede callar portugués? ¡Cállate! Ah, ¿ustedes no entienden mi lengua? No, calma. No, ven aquí. Calme, sí, yo traduzco. Levanta la mano. Calma. Calma. Yo no tengo no grana, acabé de llegar de la viaje. Acaba de llegar a la ciudad. Ah, no eres un. Venga, vete ahora mismo. ¿Qué es eso? Que te vayas. Eso, él te entiende, Vialo carro. Ahí ya no llego, loco. Dice que eres tonto. Sí, él está tonto. Él está tonto, Él está tonto. Sí. Cara. Díselo, maricón. No. Él ya no sabe, hermano. Ellos tienen una arma muy grande. Debe ser una persona. Nariz grande, dice. Te acaba de decir narizón, Ustedes ya han ido. Entendí. Eita. Calma, calma. Repeat me, hijo de puta. Para. Que haces? Eita, nós, cara doido, velho. Hermano, na perguntita, vocês sabem onde eu posso... 250 mil, onde estão? Onde posso encontrar muito grana para mim, hermano? Vocês conhecem? Também. Eita, cuidado. 1.250 mil. Nossa, eu tô querendo entrar na Ferrari vazada. Eita, mortal. calma, sem briga. 1.250 mil. Oh! Eu vou pranchar esse cara, hein, mano. Vamonos! O cara foi na moto, mano. Que isso? Que isso? Olha essa Ferrari! Menino! Caralho, tem uma batida ali. Eita porra! Caralho, a Ferrari! Você viu o que aconteceu com tu? Eita, luz aí! Nossa senhora, velho! Que merda tá acontecendo aqui, bicho? Caralho, você tá tendo um monte de cortezinho que esses caras. Vocês estão ligados que espanhol é um bicho, né? Oh, eu tô quebrando o carro Ferrari do cara ali, tio. Calma aí, vamos ver. Vamos ver esse cabeludo de porrete correndo igual um doido ali, velho. Olha só. Era uma vez uma Ferrari de 1 milhão de euros. Era uma vez. Não tem mais carro. Não tem. Eita! Filipolha? O cara do gato. O gatinho. Tá prendendo o gato, velho. Que isso? Que isso, mano? O gato tá ficando doido ali, velho. Tá querendo. Perdeu a moto, gato. gatito. Você deu mal, irmão. Perdeu sua moto. Alguma coisa não está muito certa para o outro lado.
Vamos tentar desvirar de carro aqui, irmão. Não tem como desvirar esse carro aqui, velho. Podia ter como, hein. O cara tá algemado aqui, velho. Como faço para lateral? Deixa eu tentar tirar para os teles aqui, lá algema. Putz, como é que eu vou tirar o gema desse cara aqui agora, guys? Não faço ideia como é que tira, mano. Tem carro de bombeiro aqui, velho. Não puedo salir! Dois, não consigo. Eles apertaram muito seu braço. Ah, irmão, vocês não querem hablar comigo? Não tem como, vai ficar assim então, irmão. Que isso, o cara tá ali algemado, tio. Que isso, velho. Eu fiquei parado 7 minutos nessa parte aqui, velho. Caraca, velho. Servidor espanhol sempre acontece algumas coisas doidas, velho. O ruim de servidor espanhol é que é porque eu fiz uns cortezinhos aí que vocês não vão entender, mano. Mas, porra, os caras são bem desgramados, velho. Tão tanca, tá ligado? Tá ligado? Só pra estar resumindo, eu tinha que estar com um personagem branco, tá ligado? Só pra não falar uma palavra muito forte aqui. Hello! Ih, parou. Olá, irmão. De onde vocês compraste esse carro de controle remoto gigante, irmão? Como, louco? De onde vocês compraste o carro de controle remoto gigante? Isso não é controle remoto, logo, isso é coche normal. Ah, sim, la concessionária, entende, irmão. Muito bem, muitas graças. Nada. Carro de controle remoto, o tamanho da antena, porra. Tá doido, isso é controle remoto, tio. Vambora, hein. Vocês gostaram do último vídeo? Vamos aqui, mano. Vamos ver o que vai dar, cara. Esse aqui eu pensei que era o mesmo servidor, só que eu entrei e já é outro. Eita! O que foi isso? Nossa, meteram o balão no cara ali, velho. Meteram o balão no cara. A polícia passou. Olha só, vai dar ruim aquilo ali. Vai dar ruim. Deixa eu sair de perto, Vai dar ruim aquilo ali. É SAMU ou é polícia aquilo lá? Caralho, mano. Acho que é SAMU, velho. É SAMU, não é polícia, não. O cara já tá caído no chão, velho. Ah, aqui ali. Aqui tem um banco. Deixa eu ver aqui quanto dinheiro que eu tenho no banco aqui. Calma aí. Tem 2.400 reais, velho. Puta que pariu, não tem nada de dinheiro. Fala aí, garimpeiro. Vocês. De onde vocês pegaram esse trampo, irmão? É, não sei o que é isso, né? Era da pessoa que recolhe lixo. Oh, tia. Vocês pegam lixo de chão, essas coisas? Espagnol. Deve ser. Você vira à esquerda ali e sobe a subidinha do morro, entendeu? Aí você pega e sobe a quadrada. I don't understand. Você não understand me? Eu sou de Brasil. Ah, brasileiro. Sim, Neymar, Messi, Ronaldinho Gaúcho. Corre com o vídeo. Ah, não, mano, isso não vai dar muito certo, não. Esse cara tá mandando eu vir pra cá, velho. Que se me quiere robar la bicicleta, lo primero que tiene que tener una pistola, lo segundo. Señores, el hombre le quiere decir algo muy importante. No, yo no soy importante. Brasileiro. Decirte algo importante, cada césped. Por que esse cara mandou vir pra cá, mano? Ei! Os caras estão limpando ali, mano. Por que os caras estão limpando, mano? Olha lá, irmão, de onde vocês pegassem esse trampo, irmão? Hostia, amigo, trabalho. Tu sabe... Desse trabalho. Trabalho? Como te digo? O cara fica limpando no chão ali, velho, que massa. É trabalho, a ver... Vocês não sabem de onde fica? Todo recto. Recto? Yeah. Recto, o sea, recto, ah. Izquierda, left. Left. Recto, yeah. Left. Muchas gracias. Recto, left, amigo, right. Suave, entendi, é nóis. Muito obrigado aí, senhor. Dinheiro. Você tá querendo me dar dinheiro? Eu aceito o dinheiro. Ei, ui. Ah, tá querendo me dar dinheiro. Aí, tá. Gracias. Gracias. Bueno. Gracias. Pô, o cara me deu uma bike, velho. Safe, mano. Vou lá pegar esse carro aqui não, que merda, velho. Ah, vamos ver ali na frente, ver se os caras ficam ali, mano. Vai lá, fala aí, mano. É o quê? Não entendo? Ah, deve ser isso aí mesmo. Então, faz o seguinte, tira aquele carro dali, porque o cara tá querendo varrer ali. Sim, valeu, é nóis. Não entendi nada que esse cara tá falando. O cara parece tá com medo de falar, velho. Deixa eu ver se é aqui também, se esses caras ficam aqui nessa parte aqui, ó. Que ali na praça tem uns caras limpando, velho. Ah, é aqui também, ó. Parece que na Espanha o ponto dos caras é essa garagem aqui, ó. Aparentemente é essa garagem aqui. E aqui é safe, eu acho, ó. Essa marcação vermelhona aqui, ó, era safe. Ou não, né? Parece que marcação vermelha não é perigo. E não está... Ah, sim, aqui é safe, ó. Aqui dentro é safe, aí. Aí está aí na zona safe. Boa. Já que é safe, a gente pode dar uma andada por aqui, mano. Olha os carros que os caras ficam tirando, velho.
Tá tirando certinho os carros, mano. Ó, tá certinho os carros saindo aí. Carro feio demais, irmão. Sou mais minha bike. Tá doido, rapá? Você tá ficando doido, meu irmão? Você tá ficando doido? Tá vendo? Você tá ficando doido, mano? Pô! O T10 é cego? Sorte que aqui não tem como bater, mano. Mas eu vou dar uma caixada. Arranhei, tiozão. Arranhei. Só pra aprender a não mexer com nós, mano. Deu uma arranhadinha ali no carro. Mas o que é arranhado com o carro perdendo... Tá ligado? Ah, aqui é a garagem. Aqui dá pra tirar as paradas, tio. Pode crer. Ah, tem um jornal aqui, ó. Tem um jornal. Abra, senhor. Você é repórter? Você é repórter, irmão? Sí, yo soy de equipo de investigación de la Sexta. Ah, sí, yo quiero denunciar una cosita, hermano. ¿Ustedes pueden hacer la reportaje? Sí. Eita, olha o busão cheio, mano. Tamora, vamos a hacer un reportaje sobre carreras ilegales. Ah, sí, yo quiero hacer la reportaje sobre personas que no están gustando de brasileño y en la España. Acho que también no gusta, no, velho. Hombre, si me pagas, estoy interesado, sí. ¿Você está interesado? ¿Dónde? ¿Quiere hacer algunas preguntas por aquí mismo? Si me paga algo, le hago el reportaje, sí, de lo que usted quiera. ¿Yo voy a tener que pagar por el reportaje, hermano? Sí, porque el reportaje que vamos a hacer ahora es de carreras ilegales. Hostia, yo quiero salir, yo tengo experiencia. Caralho, eu vou ter que pagar pela reportagem, as ideias desses caras, mano. Olha o carrinho vale. chegando. Vamos pra aí. Hello, Olá, amigo. Vocês é um táxi, mano? Táxi? Vocês podem me levar na agência de emprego? Um segundo, irmão. Segundo. Ah, qual é? Ele vai guardar esse carro não, né? Espera! Que queres, amigo? Eu quero a agência de emprego. Como que vai até agora mesmo de mim? Que isso? Vaza! Está pegando fogo! Mira, te bajas de meu coche e te pego agora mesmo. Tá. Oye, amigo! Que isso? Que pasado? Ixi, tá tendo um ataque. Ataque, tá ligado? De hacker aqui, mano. Um segundo, eu quero ir na praça. Nossa, ataque hacker, mano. Matou todo mundo, ó. Você leva lá pra... Lá, agência. Agência de emprego. Lá, trabalho. Que taxinho desgramado, mano. E pegaram minha bike. Não pegaram. Os caras é gente boa. Não pegaram minha bike, não, velho. Pô, velho. O que aquele cara tá falando? Alguém entendeu, mano? Agora eu não consigo subir na moto, na bike. Beleza. Meu Deus do céu, mano. Vocês veem aí que também tem hacker em servidor espanhol, mano, ó. O cara matou, tá ligado? Ele matou todo mundo, velho. Ô, o que esse cara tá querendo? Isso aqui ele querendo bater, velho. Nossa senhora, velho. Aí não dá, Dais, aí não dá. Que isso, velho. De novo? Que susto do caramba, velho. Aí não dá, velho. Eu vou tentar aqui, calma. Uma hora isso vai parar, mano. Socorro! Locura. É o quê? Com a gente não, que vamos a morrer. Socorro! Deve ser esse homem aqui, ó. Está muito suspeito. Esse homem é muito suspeito. Está com o rosto tampado. Cuidado! Quem? Este? Sim, cuidado! Ai. Nossa senhora, deu um retorno no cara, velho. Meu Deus, que isso? Nossa senhora, velho. Fiquei safe nessa agora, hein. Caraca, mano. Ah, tá tendo muito ataque terrorista aqui, mano. Olha isso. Que isso? Aí não, aí não dá, guys. Aí. Vocês estão vendo que já tem um servidor que não dá pra jogar, velho. Ah, caralho, velho. Olha isso, tá todo mundo sendo preso e coisado, velho. Olha isso, velho. Que isso, jovem. É, velho. Aparentemente esse videozinho aqui vai ficando por aqui, hein, mano. Se isso aqui não parar, tem como continuar, velho. É, já era. O servidor caiu, guys. Caiu tudo. Os caras tá achando que eu quero hack, mano. Olha isso. Que isso, mano. Eu já até sei por quê, cara. É que o servidor é espanhol e meu ping tava muito alto. Então eles acharam que era eu, mano. Olha isso, velho. O cara me baniu, velho. Nossa senhora. E não vai adiantar em nada que o cara vai continuar fazendo um ataque lá, porra.
Meu Deus do céu, então tá aí. Primeiramente a gente sendo banido aí do servidor. Sem fazer porra nenhuma. Mas é normal, velho, tá ligado? É, pensa no Brasil. Se no Brasil um dono de um servidor vê um cara com ping, sei lá, 300, e todo mundo com 100, quem ele vai banir primeiro? É o de 300, mano. Porque ele acha que alguém lá de fora veio pra fazer hack. Então, tá ligado? Dá pra entender o porquê que o admin baniu. Mas todo mundo viu que eu não tava fazendo porra nenhuma. Tava tomando porrada também, igual todo mundo, né? Então... Ah, caralho, velho. Então espero que você tenha gostado do vídeo. Deixa o like, compartilha. Valeu, falou e fui, velho.